Na sessão plenária desta terça-feira, os deputados votaram a proposta que garante prioridade para mulheres vítimas de violência doméstica ou familiar nos programas de geração de emprego e renda gerenciados ou financiados pelo governo do estado. A condição de vítima de violência deverá ser comprovada com apresentação de cópia de boletim de ocorrência ou processo judicial com concessão de medida protetiva. O projeto da deputada Tia Ju e de mais 20 deputados foi aprovado e segue para a análise do governador. Um dos grandes entraves para se romper o ciclo de violência, para essas mulheres retomarem a sua autonomia e poder seguir em frente as suas vidas, tem sido a questão financeira. Esse projeto vem trazer para elas, dar a elas essa oportunidade, né? Quando a gente prioriza aí essas mulheres nos nossos programas de empregabilidade do estado, isso possibilita essas mulheres retomar suas vidas, seguir em frente. Também votado o projeto que garante a pessoas com deficiência física, intelectual, sensorial, com transtorno de desenvolvimento e superdotação, vaga em escola pública próxima da residência delas. Esse projeto do deputado Flávio Serafini prevê que, para garantir o benefício da vaga, o aluno deverá apresentar laudo médico e comprovar de residência. Essa proposta recebeu 7 emendas dos parlamentares e retorna para a análise das comissões. Elas enfrentam, no conjunto da sua vida, uma série de barreiras que estão relacionadas à mobilidade urbana, que estão relacionadas à possibilidade, né, de se deslocar, de acessar, né, direitos sociais de uma forma plena. E a escola é um dos principais direitos que a população precisa ter acesso para o seu desenvolvimento. Outro projeto analisado determina a oferta exclusiva de vinhos e espumantes de produção nacional em eventos públicos realizados por órgãos da administração pública direta e indireta, autarquias e fundações do estado. Quem descumprir a norma poderá ter que devolver os valores gastos com a aquisição de outros produtos. Ainda de acordo com o projeto do presidente da Casa, deputado André Siciliano, a fiscalização deverá ser feita pelos tribunais de contas dos municípios. O projeto recebeu 9 emendas e retorna para análise das comissões. Aprovada a proposta que autoriza o governo do estado a distribuir absorventes nas escolas públicas e reconhecer o item como de necessidade básica para a saúde e higiene feminina, distribuindo eles nos kits de banheiros das escolas. A distribuição dos absorventes deverá ser realizada na secretaria ou coordenadoria das escolas. Cada aluna terá direito no mês a um pacote contendo no mínimo 30 absorventes ou 4 pacotes, cada um contendo 8 unidades. A direção da escola também deverá informar em cartazes sobre a disponibilidade dos kits higiênicos femininos. O projeto, assinado por 20 deputados, foi aprovado e segue para a análise do governador. O projeto trata da pobreza menstrual. Há uma pesquisa da Organização das Nações Unidas que diz que no mundo uma em 10 meninas faltam à escola em razão da ausência de produto higiênico. No Brasil, uma em 4 meninas falta à escola em razão de ausência de produtos no ciclo menstrual. Quando a gente vai ver pela faixa etária, a gente vai ver que as meninas entre 12 e 14 anos, 22% dessas meninas se afastam da escola durante o período menstrual. E se isso é entre 15 e 17, esse número aumenta para 16%. E os planos de saúde que atuam no estado podem ser proibidos de limitarem o número de consultas e sessões de fisioterapia, fonoaudiologia, terapia ocupacional e psicoterapia no tratamento de pessoas com transtorno do espectro autista, deficiência física, intelectual, mental, auditiva, visual e de superdotados. Quem descumprir a medida estará sujeito a multa em torno de R$ 74 mil, reais, que deverá ser revertida para o Fundo do Conselho Estadual para a Política de Integração da Pessoa com Deficiência. O projeto dos deputados Rodrigo Amorim e Gustavo Schmidt recebeu 4 emendas e retorna para análise das comissões. Uma obrigação do Parlamento Fluminense ter um olhar cuidadoso às pessoas que merecem a nossa atenção, as pais, cuidadores, profissionais que tratam dessas pessoas. E esse projeto em especial, ele visa
diminuir, atenuar, resolver um problema muito grave, que é a questão dos planos de saúde, que negam atendimento. E foi aprovado o requerimento que prorroga o funcionamento da comissão especial que acompanha e busca soluções para o fortalecimento e ampliação da indústria naval e de offshore e do setor de petróleo e gás do Estado. Os trabalhos poderão seguir por mais 90 dias. A comissão especial, ela é uma comissão temporária que tinha um prazo inicial de 120 dias. E essa prorrogação, aprovada hoje no plenário, foi fundamental para que a gente pudesse dar continuidade aos trabalhos. Tamanha é a importância do nosso parque naval aqui no estado do Rio de Janeiro, que nós, inclusive, já demos entrada num requerimento para a criação de uma comissão permanente que vai se dedicar ao tema indústria naval e economia do mar. Fornecedores de produtos deverão disponibilizar amostras abertas, sem lacre, para permitir a análise dos consumidores quando os produtos estiverem expostos para os clientes. Essa proposta da deputada Marta Rocha também prevê que quem não cumprir com essa norma estará sujeito a multas previstas no Código de Defesa do Consumidor. Esse projeto recebeu 5 emendas e retorna para análise das comissões. O que a gente quer garantir com esse projeto é que o consumidor conheça o produto, analise o produto e decida se esse produto é ou não útil para a sua vida. Então, o que a gente está querendo com isso é que nos produtos expostos, né, não haja o lacre, permitindo aí que o consumidor tenha conhecimento total da qualidade do produto. Na sessão extraordinária do dia, os deputados analisaram a proposta que pretende criar no Estado um programa de eliminação de emissões de gases poluentes nos sistemas intermunicipais e municipais de transporte coletivo de passageiros. Entre os objetivos do programa estão a elaboração de uma frota de veículos com zero emissão de gases e a adoção de soluções de financiamento que acelerem o uso de veículos limpos. O projeto do deputado Rosenberg Reis foi aprovado e segue para a análise do governador. Não adianta renovar nossa frota com a mesma modalidade. Estamos precisando de um ônibus mais limpo, um ônibus mais confortável, um ônibus com menos ruído, porque você não vê ruído no ônibus elétrico. Então vai ser um sucesso. Grandes empresas vão vir para o estado do Rio de Janeiro, implantar suas empresas aqui, gerar emprego, gerar renda e melhorar o transporte público, reduzindo a tarifa de ônibus. Outra proposta votada autoriza as prefeituras, titulares dos serviços de coleta e destinação final de resíduos sólidos urbanos, a realizarem procedimentos adequados, como prevê a lei que estabelece o sistema de logística reversa de embalagens pós-consumo. De acordo com o deputado Carlos Mink, autor do projeto, são necessárias ações que possibilitem a extinção dos lixões com a destinação adequada dos resíduos pela coleta seletiva. A proposta recebeu 15 emendas e retorna para análise das comissões. Analisado o projeto, que cria o programa Tempo de Mudar, focado na responsabilização e reflexão de homens autores de casos de violência doméstica e familiar contra mulheres. O programa tem como objetivo promover integração entre Estado, Ministério Público, Poder Judiciário e sociedade civil para discutir questões relativas ao tema e dialogar com homens que pela primeira vez sejam autores de violência doméstica contra a mulher e que estejam com inquérito policial, procedimento de medida protetiva ou processo criminal em curso. O projeto da deputada enfermeira Regiane recebeu 36 emendas e retorna para análise das comissões. Nós precisamos fazer com que esses homens entendam o que é esse tipo de violência. E a partir daí, criar uma outra concepção na sua, né, na sua própria cabeça, na sua própria reflexão do que ele está fazendo, né, dentro de casa e violentando toda uma vida familiar que envolve filhos, que envolve vizinhos, que envolve todo mundo. E votado o projeto que cancela multas aplicadas pelo Departamento de Estrada e Rodagem em Guapimirim nas rodovias RJ-122 e BR-116 por radares sem sinalização. A medida vale para multas aplicadas entre 3 de fevereiro de 2020 a 19 de fevereiro de 2021. Ainda de acordo com a proposta, não poderá ser computada pontuação para o condutor. A Secretaria de Estado de Fazenda do Rio terá prazo de 3 meses para ressarcir os motoristas que tiverem efetuado o pagamento da infração. O projeto do deputado Átila Nunes foi aprovado em primeira discussão e retorna para mais uma análise em plenário. De Guapimirim, um dia o DR acordou e resolveu botar o sinal luminoso.
Só que um sinal luminoso, com pardal, com tudo, bonitinho, e que as pessoas passaram décadas dobrando para a esquerda, dobrando para a direita, sem nenhum problema, né? Nenhum problema. E, de repente, mais de 6 mil multas apareceram nos prontuários dos motoristas de Guapimirim, mais de 300 tiveram habilitação suspensa, e depois o DR falou, ah, foi um engano, não sei o que, etc. Só que as multas todas não foram canceladas. Então, o que nós fizemos? Estamos fazendo um projeto de lei, que está sendo, se Deus quiser, vai ser aprovado, anistiando definitivamente as multas que ali foram aplicadas naquele sinal específico, naquele período de tempo. Porque agora já foi retirado, mas agora é tarde, né? Oh.